A perda dos tanques de combustível vai atrasá-los. Eu me infiltrei nas fileiras inimigas e descobri que eles vieram em busca dos recursos preciosos da montanha. Parece não saberem nada sobre o segredo que nós protegemos. Os que estão construindo a estrada de ferro são prisioneiros, escravos do Exército Vermelho. Máquinas enormes agora usam a estrada de ferro, trazendo mais escravos, mais comida e mais materiais para a construção de uma pequena cidade. É hora de retornar para o meu povo, para que possamos planejar o nosso ataque. Se conseguirmos causar perdas pesadas neles antes que consigam chegar à montanha, pode ser que desistam e vão embora. Está resoluto que eu preciso aprender a atirar. Ele tentou me ensinar hoje e eu fui totalmente patético. Eu sempre disse que em um campo tudo o que você precisa é de uma vara resistente e de um bom par de botas. Eu disse a ele que sou um homem das palavras, não das armas. Ele riu e disse que esperava que eu encontrasse as palavras certas para parar um bisão furioso. Eu respondi que é para isso que ele serve. Por algum motivo eu acho que não teremos mais lições. Roth sempre disse que eu devia ter herdado minha boa mira e minhas mãos firmes da mamãe. Naquele verão, ele me ensinou a atirar. Eu aprendi. Talvez até bem demais. A perda dos tanques de combustível vai atrasá-los.
A perda dos tanques de combustível vai atrasá-los, mas não vai pará-los. Vocês. Isso vem depois. Se quiser respostas, escute com atenção. Nós conseguimos destruir a antiga torre de rádio, mas há repetidores espalhados que os mantêm conectados. Precisamos destruí-los. Ajude-me, e eu direi aos outros que podem confiar em você. Vou ficar de olhos abertos. Ótimo. Não temos muito tempo. Fomos tolos. Tolos, arrogantes e descuidados. Pensamos que poderíamos impedi-los, mas o Exército Vermelho está em maior número. As armas deles são superiores e eles continuam chegando. Muitos do meu povo foram capturados, inclusive eu, e fomos forçados a trabalhar nas minas de nossa própria montanha. É só uma questão de tempo antes que descubram o nosso segredo. Quando isso acontecer, precisamos estar preparados. Thank you.
Preciso obter mais informações do prisioneiro. Se Constantin tiver que fazer isso pessoalmente, ele não vai ficar nada feliz. Nós vamos aumentar a pressão, mas ele certamente já teve alguma experiência com técnicas de interrogatório antes. Achamos que ele é o líder dos remanescentes. Ele tem que saber alguma coisa sobre a fonte divina. Encontrem um ponto fraco dele. Usem a criatividade. O prisioneiro. Talvez eu possa encontrá-lo. Definitivamente russo. Parece que essas marcações apontam para um local próximo, mas eu não consigo entender. Essas marcações, elas não são russas. Talvez seja um aviso. Repetidores de comunicação. A Trindade deve ter instalado esses aqui.
A Trindade está procurando a fonte. Preciso descobrir o que ele sabe. Um pequeno brinquedo de corda bem complexo, feito de pedaços de metal e outras sucatas, todas do Gulag. Deve ter levado um bom tempo para conseguir as peças. Uma foto de família, russa, final da década de... Você foi a primeira a acender a estrela do progresso. Comemorando os cosmonautas.
Talvez haja um jeito de chegar na antiga prisão.
Talvez eu possa encontrar o prisioneiro do Constantin. Ele deve saber alguma coisa.
Eu espero que você tenha recebido a minha última fita em boa hora. Eu estou gostando cada vez mais de gravar essas mensagens para você. Ana disse que eu preciso me afastar dos livros e papéis de vez em quando, nem que seja só para me lembrar do porquê eu estou fazendo tudo isso. Eu sei que você odeia quando eu viajo, mas um dia vai valer a pena. Tudo vai valer a pena. Eu amo você. Continue se dedicando na escola. Eu sei que seu trabalho era importante, mas naquela época não parecia. Ainda assim, isso me ensinou a ser independente e a cuidar de mim mesma. Essas lições foram importantes.
você conseguiu? Destruiu os transmissores? Os repetidores estão desligados. Está feito. Sim, eu sei. Não temos muitas coisas sobrando, mas se você vai lutar ao nosso lado, pode usar isso.
Parece que isso foi abandonado às pressas. Será que os soviéticos encontraram alguma coisa lá embaixo? O profeta foi perseguido, assim como seus seguidores. Tem água lá embaixo. Parece ser bastante. Uma moeda com uma imagem de cidade estampada em ouro. O ícone do profeta, forjado em ouro. Os ferreiros... Isso deve ser parte do mecanismo. Thank you.